Mano, fala a porra do caminho aí que eu não sei andar nessa porra aqui não, tio. Segue reto, segue reto. Já tô seguindo reto aqui faz meia hora, quando caralho. Quando virar uma rua, eu vou te avisar, meu. Porra, relaxa, aí, no cu, relaxa. Mano. Conversando com quem nesse WhatsApp aí, hein? É o Paulo que tá mandando mensagem pra mim, cara. Ah, responde esse gordo não, cara. Não responde nada, mano. Caralho, e agora aí, ó? Tem duas entradas. Onde é que a gente vai essa porra, mano? Calma. Segue reto. Segue reto. Aqui, mano. E aquela mina zoada lá da balada? Tu pegou o número dela? Peguei mesmo. E aí? Ah, peguei. Escrota, tio. Aê, ó. Tem aqui duas ruas agora. Onde é que eu vou? Pô, meu. Pode ter virado aquela esquerda. Caralho, Michel. Você fica na porra do WhatsApp e não esquece de olhar o mapa, mano. Agora vira essa daí. Porra. Vira essa daí, meu. Aqui é contramão. Então vira outra, meu. Mano, você ficou com a mina com cheiro de polenguinho. Só peguei o número dela. Cheiro era por causa da balada, já falei. Ah, mas vamos E falar. Agora, e agora? Tamo na rua, tamo na rua. Ô, oh, cara, ô, oh, gorda ali, mano. Nossa, mano. Ele tomou banho pra mim, tio. Ah, fala sério. Ah, olha o cabelo de hoje, olha. Nossa, meu Deus, que coisa zoada. Muito, muito. Porra, meu, tô aqui há duas horas, até que enfim vocês chegaram, meu. Mano, é que a gente teve um problema com meu pai, ele me ligou e... A gente tava resolvendo a situação ali, desistiu, não quer fazer mais? Não, eu vou fazer, porra. Então entra, chupênis. Entra aí, mano. Caralho. Vai, ô. Cheirinho de flores. Peraí, acho que aqui dá pra dar. Rola, então vamos. Mano, pera aí, a vizinha ali, velho. Deixa ela, deixa ela. Ah, se dá luz, pô. Tá olhando, cara. Vamos. Vai, vai desse gordo aí. Vamos, Paulo, vem. Vem, Paulo, vai. Um pouco que eu preciso olhar um pouco d'água. Tira essa lanterna da minha cara, ó. Para essa trouxa. Vai, vai se divertir agora. Acredito, você foi lavar a mão ou foi tomar água? Aí, vai, você, bicho. Leva você, vai. Vai. Aqui. É isso, vai. Vai, pode deixar. Aqui? É, vai ser aqui mesmo. Se lembra o que é pra fazer? Acho que lembro. Três palavrões, três bicas na porta e três descargas. Não, moleque burro! São três bicas na porta, três palavrões e três descargas. Caralho! É. Tá, vai. Vadia! Piranha, filha da puta! E aí, cara? Tô dentro? Cara, o que foi? Você tá passando mal? Caralho, mano. O quê? Abre isso aqui! Porra! Abre, meu! Vai, por favor! Abre isso aqui! Abre! Não,
Paulo. E aí, não vai enganar a gente de novo não, viu? Pô, cara, melhor abrir mais um pouco. Abre um pouco, abre um pouco. Não, não vai abrir nada. Relaxa, deve estar zoando com a sua cara. Não, mãe, ficou um tempão aí. Relaxa, Michel. Ele tá quieto demais, mano. Fala alguma coisa, gordo. Aí, cara, não, abre um pouco. Não. Abre, Henrique. Deixa um pouco aí. Henrique, acho que você tá precisando de alguma coisa. Aí. Tá. Abre um pouco. Mano, vai, caralho. O gordo ficou todo mijado, mano. Foi, mano. Eu vi a foto dele mijado. Não tá rodando no Facebook aí, cara. É, sei quem postou. Fica de boa aí, mano. Quem postou? Não sei. Fica de boa, mano. Sabe. Oi? Isso mesmo, tá certo. Essa palavra aqui não tá certa. Dá uma olhadinha no seu dicionário. Já te expliquei a semana passada. Acho que você não prestou muita atenção, mas dá uma olhadinha lá de novo. E aí eu acho que vai ficar tudo certo depois. Mas essa aqui tá certa. Essa tá certa, é assim mesmo que se escreve. Muito bem. Tá ótimo. Isso aí. Pronto. Se tivesse feito um vídeo dele, hein, ia faturar. Com certeza. Acho que ia, filho. Sabe o que eu vou fazer? Vou pegar aquela foto, vou imprimir e colocar na porta da sala. Sei lá, cara. Tá morrendo de medo. O cara quase morreu. Coitado. Ficou até com dó dentro. Dó. Chega! Todo dia a mesma coisa. Eu não saio da minha casa pra vir trabalhar, pra ter que aguentar esse tipo de coisa. Falta de respeito! A começar por essa brincadeirinha, falando de um amigo de vocês que nem está aqui hoje. O tempo todo essa conversa, essa risadinha. Vocês vão ter que me respeitar. Vocês vão ter que respeitar a minha aula. Eu não tô aqui de brincadeira. A partir de agora, chega! Vocês já copiaram a lição? Já. Eu vou apagar a lousa. Como tá o menino? Vamos levar ele agora ao hospital. Se troca. Vamos, mano. Vai deixar no carro. Alô?
Não, professor. A mesma coisa. Sim. Filho? Filho? Meu querido, você não tomou um chá? Eu trouxe um lanchinho pra você. Você precisa comer. Faz uma forcinha. Sua professora já ligou várias vezes. Ela tá preocupada também. Vamos comer um pouquinho. Michel tá mal, cara. Nunca tá nem de ficar em pé, velho. Nunca tá nem esse cara, vou. A florzinha, né? Joga meia hora de bola e fica mal. Ô, mano, vou nessa aqui. Pra casa, mano, pra casa. Falou, nego. Encontrei a Bruna ali, hein? Pegar aquela carona, hein? Ô, mano, falou. Falou, mano, pra casa, hein, tio. Ô, Michel, você viu aquela líder de torcida lá dando mó mole pro tio? Para, velho, ela tava mó na sua. Pô, na boa. Queria ter esse charme que você tem, viu? Que foi, caralho? Michel? Que foi, cara? Tá bem? Não. Passando mal. Você tá meio branco. Olha a nuca, esfria um pouco a cabeça. A gente fez muito esforço no futebol hoje, né? Pô, fala comigo, Michel. Caralho. Michel, você tá bem, velho? Quer um remédio, alguma coisa? Cara, mais uma brecha. Ah, vai tomar no seu cu, Michel. Ah.
Pô, cara, acende a luz aí. Ô, mano, caralho. Acende. Michel, eu não achei o som bizarro, eu trouxe uma outra coisa. Michel? Mano, o que você fez, velho? Caralho, Michel. Velho, Michel, o que foi que você fez, porra? Pera aí, pera, porra. Calma, mano, calma, segura aqui. Calma, segura aqui. Eu vou chamar alguém pra te ajudar. Calma, eu já volto. Oi, professor. Oi, Elisa. Tudo bom? Tudo bem, muito trabalho. Eu esqueci de entregar. Tá bom, te falta você pra entregar, viu? Tá pronto já. Eu vou buscar. Ô, oh, não é melhor seguir você, não? Vai lá, tá aqui. Tá bom. Olhando tudo. Ok, beleza? Mano, ok. Não vai deixar ninguém entrar, caralho. Beleza. Vem.
Michel, vai. Calma, calma. Dia. Cicate, filha da puta. Caramba, não sobrou nada pra mim? Pessoal, vem ver o que eu fiz aqui, velho!